Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem de uma forma super fácil o molho bolonhesa. Bora lá para os ingredientes? Para essa receita você vai precisar de 500 gramas de carne moída, um sachê de molho de tomate, uma cebola grande picada, 3 dentes de alho picado e amassado, uma colher de café de páprica defumada e uma colher de café de tempero baiano. Em uma panela grande, acrescente uma colher de sopa de banha de porco ou uma colher de sopa de óleo. Na sequência, você vai fritar a cebola. Assim que a cebola estiver bem fritinha, você vai adicionar o alho e vai fritar. Gente, conta aqui pra mim, vocês que têm panela de inox, a panela de vocês também vai queimando a lateral? Conta aqui pra mim, eu tenho esse problema. Agora você vai acrescentar a carne moída e vai fritar juntamente com a cebola e o alho até que ela esteja bem fritinha. E aí, pessoal, estão gostando da receita? Então já deixa seu joinha para mim, ele é super importante aqui para o canal. Agora conta para mim onde é que você gosta mais de comer esse molho bolonhesa. No macarrão, na lasanha, no nhoque? Conta aqui para mim nos comentários. Depois que a carne estiver bem fritinha, você vai adicionar os temperos. Não esqueça do sal, tá, gente? Eu não coloquei ali, mas não esqueça do sal. Se quiser colocar uma pimentinha do reino, orégano, enfim, fica a seu critério. E também o molho de tomate. Adicione meia xícara de água, misture bem. E em fogo baixo você vai deixar essa carne moída, esse molho, cozinhar por mais ou menos de 15 a 20 minutos. Tchanã! Olha que molho mais delicioso, gente! Finalizamos o molho à bolonhesa. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se você gostou, deixa seu like. Não esqueçam de deixar um comentário se você gostou. Se não gostou, também deixa para eu poder melhorar o canal aqui para vocês. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de compartilhar com a família, com os amigos. E eu vou ficando por aqui com esse molho delicioso. E eu espero vocês no próximo vídeo.